E aí, meus pimpolhos, how are you guys doing today? I hope you're excited. I certainly am excited because this is the first video of a series of videos that I'm gonna be posting here on this channel that are actually going to be online free Portuguese lessons for you guys. If you guys want to learn how to speak Portuguese and you want to learn expressions and words and how to pronounce stuff, this is the right place for you because I am going to be posting this sort of content every week so you guys can actually learn for free, which is pretty exciting. If you don't want to miss out on any of those lessons, you can subscribe to my channel. And you can also turn on the notifications on the little bell icon thing that is gonna pop up somewhere. Because if you don't do that, you might lose something. I'm going to be speaking Portuguese during these lessons because apparently people prefer it like that. But if you don't want to, like, if you can't understand Portuguese yet, do not worry because you can turn on the subtitles and there are going to be English subtitles on this video. There are English subtitles in this video. I'm gonna be speaking Portuguese now. Bom, antes da gente começar, eu peço então, lembro vocês que por favor, se vocês puderem compartilhar esse vídeo, vai me ajudar muito. Porque, afinal de contas, esse vídeo é gratuito, essas aulas são gratuitas, mas se você der um like, se você comentar, se você compartilhar com as pessoas e se você se inscrever no meu canal, você está, de alguma forma, me pagando por essas aulas. Você está me ajudando com o meu canal no YouTube e eu serei eternamente grato a você, beleza? Bom, vamos falar então um pouquinho de como que vão ser essas lições, essas aulas gratuitas de português. Toda semana eu vou pegar um vídeo, algum vídeo, de um canal aqui do YouTube chamado Porta dos Fundos, que em inglês significa alguma coisa como backdoor ou backstage door, e eu vou usar esse vídeo para ensinar vocês diversas expressões, diversas gírias, diversas coisas que os brasileiros falam no dia a dia, beleza? Vou ensinar para vocês também como que se pronunciam essas coisas para vocês parecerem mais brasileiros e por que que isso é legal? Porque primeiro, o canal deles é sensacional. Se você não conhece o canal Porta dos Fundos, eu vou deixar um link aqui embaixo. Assim que você terminar essa aula, entra no link e dá uma olhada no vídeo deles, nos vídeos deles, porque todos são maravilhosos. Eles falam em português, obviamente, mas eles também colocam legendas em inglês no canal deles. Então, não esquece de ir lá, dar uma olhada nos vídeos, se inscrever no canal deles também e aprender também com os vídeos deles sozinhos, tá? Então, esse é o primeiro motivo, porque eles são sensacionais. O segundo motivo é porque nos vídeos deles, eles usam muitas expressões e muitas gírias que nós brasileiros, quando a gente está na rua, a gente usa, tá? Por quê? Porque se você for pegar o português e estudar por um livro de gramática, hora que você chegar aqui no Brasil, você vai descobrir que muita coisa que a gente fala, você muitas vezes pode nem entender. Tá? Porque a gente não fala do jeito que tá na gramática. E também é legal de vocês saberem como que as pessoas realmente se comunicam aqui, para vocês também poderem usar essas expressões, não só vocês entenderem o que está sendo falado, mas vocês também conseguirem falar que nem a gente fala aqui, beleza? Senão vocês vão ficar parecendo o ator ruim de novela, tá? Ou um robozinho quando vocês falam. Então essas aulas vão ajudar vocês a parecerem mais brasileiros, a ficarem mais naturais quando vocês estão falando o português, beleza? Bom, então vamos começar
com a aula de hoje. E na aula de hoje a gente vai assistir um vídeo do Porta dos Fundos chamado Criação. E esse vídeo ele conta a história de como que Deus e os anjos que Deus criou criaram um mundo, tá? Então vamos assistir esse vídeo e a primeira coisa que eu quero que você faça é prestar bastante atenção em tudo que está sendo falado, tá? Então tente entender o máximo que você conseguir, mesmo que você não entenda tudo, tente entender pelo menos alguma coisa, tá? Não se preocupe se você não entendeu nada, mas a ideia é que a gente vá conseguindo entender cada vez mais à medida que você for fazendo essas aulas, tá bom? Eu vou passar uma vez na velocidade normal, tenta entender o máximo possível, e depois eu vou passar mais uma vez, só que numa velocidade um pouco mais lenta, tá bom? Para ajudar você a entender um pouquinho mais, beleza? Então vamos para o vídeo agora, a gente vai ver só um pedacinho do vídeo. Depois, hora que terminar a aula, vai no canal deles e assiste o vídeo completo, porque vale a pena. Então, vamos lá agora, foco no português, vamos escutar um pedacinho do vídeo. E aí eu criei uma coisa chamada montanha, que é um monte de terras assim alto, sabe, junto. Vou mostrar a foto para vocês aqui. Aqui está a Olha. montanha. Olha aqui, Olha. ó. A minha ideia aqui é espalhar pelo planeta mesmo, com vários formatos e tamanhos, tá, Deus? Se eu fico à vontade quanto a isso. E o legal da montanha é que você pode subir aqui, ó. Você tem uma vista maravilhosa, né? E mais por conta da localização também, que é bem legal. Bom, é isso aí, a montanha, pensei Olha, nisso. adorei montanha, viu? Ai, que Adorei bom. montanha, incrível. Máximo. Ótimo. Ei, podia lançar umas com gelinho em cima? Gelo é legal. Né? Eu até pensei, também podia ser legal o contrário. Só uma ideia, vou jogar aqui fogo. Saindo de dentro da montanha. Fogo. E vai chamar como? Vai chamar montanha também, não? Esse negócio sai fogo? É. Jaime. Erupção do Jaime, não. Vamos de vulcão. Erupção do vulcão. Perfeito, muito melhor. De repente saindo daqui, ó. É, aí, ó. Né? Bom, então essa foi a primeira vez que você ouviu o vídeo. Você pode ter entendido poucas coisas, você pode ter entendido bastante, mas o importante é que você tente entender alguma coisa, tá? E que você sempre faça esse exercício de tentar entender cada vez mais. Agora a gente vai ouvir de novo, tá? Um pouco mais lento, para ver se você entende um pouquinho mais, beleza? Então, vamos lá. E aí eu criei uma coisa chamada montanha, que é um monte de terras assim alto, sabe, junto. Vou mostrar a foto para vocês aqui. Aqui está a Olha. montanha. Olha aqui, Olha. ó. A minha ideia aqui é espalhar pelo planeta mesmo, com vários formatos e tamanhos, tá, Deus? Se eu fico à vontade quanto a isso. E o legal da montanha é que você pode subir aqui, ó. Você tem uma vista maravilhosa, né? E mais por conta da localização também, que é bem legal. Bom, é isso aí, a montanha, pensei Olha, nisso. adorei montanha, viu? Ai, Adorei que bom. montanha, incrível. Máximo. Ótimo. Ei, podia lançar umas com gelinho em cima, Gelo é legal. Nossa, né? ficar Eu assim, até incrível. pensei, também podia ser legal o contrário. Só uma ideia, vou jogar aqui fogo saindo de dentro da montanha. Fogo. E vai chamar como? Vai chamar montanha também, não? Esse negócio sai fogo? É. Jaime. Erupção do Jaime, não. Vamos de vulcão. Erupção do vulcão. Perfeito, muito melhor. Vulcão. De repente saindo daqui, ó. É, aí, ó. Né? Bom, agora que você já escutou pela segunda vez um pouquinho mais lento, vamos então para a transcrição do vídeo e eu vou comentar com vocês, pedacinho por pedacinho, o que que está sendo falado e como que se fala cada uma dessas coisas, beleza? Então, vamos lá. O vídeo começa com um dos anjos, tá, apresentando o projeto dele para Deus, tá? O projeto de uma das partes da criação do mundo para Deus. E ele começa falando: "E aí eu criei uma coisa chamada montanha", tá? Essa é a primeira frase aqui que é falada no vídeo. Em inglês, essa frase completa seria: "And then I created something called mountain". Beleza? Vamos parte por parte para vocês entenderem melhor que cada uma dessas coisas significa. Primeira coisa: "E aí?". "E aí?"
poderia ser traduzido por and then, tá? And then é e aí. Primeira coisa que eu quero que você preste atenção. A gente não fala aqui e aí, tá? Porque quando a gente está conversando, a gente não pronuncia tudo do jeito que a gente escreve, beleza? Brasileiro tem mania de facilitar na hora de falar alguma coisa. Então, tudo que a gente puder fazer para fazer menos esforço na hora de falar, a gente faz, beleza? Então, essa expressão a gente não diria e aí, a gente diria e aí, tá? E aí, and then. E aí, and then. E essa expressão aqui, o que, que na verdade ela significa? Aí significa there, beleza? Mas quando a gente pega a expressão e aí, o que, que a gente está querendo dizer? A gente está querendo dizer justamente and then, tá? E por que, que a gente fala isso? No Brasil a gente fala muito e aí, quando a gente está querendo contar uma história, quando a gente está contando uma coisa que aconteceu atrás da outra. Então, por exemplo, eu posso falar assim, vou pegar minha luzinha. Hoje eu acordei às 8 da manhã. Opa, errei. Aí, ou e aí, eu comi meu café da manhã. Aí, eu escovei o dente, tá? Aí, eu me arrumei pro trabalho. Beleza? Então, como que seria isso? Seria, today I woke up at 8 a.m. Then, I ate my breakfast. Then, I brushed my teeth. Then, I got ready for work. Beleza? E por que que a gente coloca esse e aí? Porque a gente quer dizer que logo depois que a gente fez isso daqui, a gente foi lá e fez isso daqui. Então, é como se a gente estivesse sempre falando and then, and then, and then. E a gente tem muita mania de falar isso quando a gente está contando uma história, tá? Uma coisa que a gente fez. E no vídeo em si, eles querem dar a ideia de que a reunião já estava acontecendo e que naquele momento, aquele anjo estava falando. E aí, eu criei uma coisa chamada montanha. Então, vamos lá. E aí, and then, eu criei, I created, uma coisa, something, chamada, called, montanha, mountain. E aí eu criei uma coisa chamada montanha. And then I created something called mountain. Que é um monte de terra assim, alto, sabe? Junto. Em inglês, which is a bunch of soil, like high, you know, put together. Então, o que, que ele tá falando? Ele tá falando da montanha, que é uma coisa que ele criou. E ele tá falando que é um monte de terra que eles colocam juntos. Então, vamos lá. Que é which is um monte, a bunch, de terra, of soil, assim. Assim, gente, é geralmente usado como a palavra assim, na verdade, ela tem vários sentidos diferentes. Ela pode ser, ela geralmente é usada como this way. Então, por exemplo, eu falaria, estudo português assim. Eu assisto vídeos do Porta dos Fundos. I study Portuguese like this, or this way. I watch videos from by Porta dos Fundos. Tá? Então, geralmente, assim significa this way. Mas aqui, esse assim é no sentido de falar como, por exemplo, no inglês você falaria like. Então, ele tá falando assim, que é um monte de terra assim, alto, sabe, junto, which is a bunch of soil like high, you know, put together. Então, é esse assim, no caso, para essa fala, significa like.
Ah, mas como que eu sei se o assim, ele significa this way, ou se ele significa like, não sei o quê. Gente, vocês têm que saber pelo contexto da coisa. Então, é uma conversa. Ele tá mostrando uma coisa e ele fala que é um monte de terra assim, sabe? Esse assim, sabe? Ele significa like. E é uma coisa que vocês vão entender à medida que vocês vão vendo essa palavra sendo usada em diversos contextos, tá? É, então, assim, no caso, like, alto, significa high, e high de altura, não de outra coisa. Sabe, you know, put together, junto. E é interessante de você perceber aqui também uma outra coisa. No português, a gente não precisa ficar sempre colocando o pronome, tá? Na frase. Então, por exemplo, aqui no português, quando ele fala sabe, a gente já consegue entender que ele está falando assim, você sabe. Por quê? Porque se ele estivesse falando, por exemplo, eu sei, o verbo mudaria. Você sabe, eu sei. Então, pela terminação do verbo e pelo contexto da frase, a gente consegue entender sobre quem que esse verbo aqui está falando, tá? Quem que é o sujeito da frase. Então, diferente do inglês, onde a gente sempre tem que colocar o pronome, no português isso não é necessário. Ah, quer dizer que se eu colocar tá errado? Não, não tá errado, mas é que é indiferente, tá? Não precisa colocar. Se você estiver estudando português por um aplicativo, que nem o Duolingo, por exemplo, vai ter vez que você vai colocar sem o pronome e ele vai falar que você está errado. Ah, mas quer dizer então que precisa? Não, não quer dizer que precisa, quer dizer que o aplicativo do Duolingo está errado, tá? Então, se você está tendo esse tipo de dificuldade nesses aplicativos, saiba que não tem problema nenhum, tá? Vocês não estão errando de fato, mas é que o aplicativo, ele tem suas limitações. Então, alguém teve que programar uma resposta certa para ele e programaram uma e esqueceram de programar as outras, tá? Então, não se preocupem com isso. E junto é together, tá? Mas nesse caso, como ele está falando das terras que foram colocadas juntos, a tradução aqui é put together, porque terra você put together, ela não fica together, enfim, tá? Então, começa o vídeo assim. Depois ele continua falando. Vou mostrar a foto para vocês aqui. I'll show you the picture, the photo here. Vamos por partes. Vou mostrar. I'll show you. Porque quando você mostra para alguém. E, de novo, tem a história de, no português, não precisar do pronome, tá? Quando ele fala vou, eu já sei que é ele que vai mostrar. E quando ele mostra para alguém, beleza? A foto, the photo, para vocês. To you, here, aqui. De novo, gente, vamos ver a pronúncia, tá? Porque isso é um negócio que é bem importante vocês se acostumarem. A frase pronunciada direitinho, corretamente, seria vou mostrar a foto para vocês aqui. Mas a gente não fala assim. Como que a gente fala? Vou mostrar a foto para vocês aqui. Vou, tá? Quando tiver vou, estou, sou... geralmente, a gente vai tirar esse U. É como se a gente estivesse falando só vou. Mostrar. Por que que a gente tira o R? Todo verbo no infinitivo, a gente tira o R do final dele. Então, por exemplo, ver, ser, estar, mostrar, morar, falar. A gente sempre vai falar sem esse R no final. Então, ver, ser, estar, morar, mostrar, falar, beleza? A gente sempre vai tirar esse R do final. Quase que eu fecho a luzinha aqui, tá? Sempre vamos tirar. Então, essa frase seria vou mostrar
a foto para vocês aqui, beleza? Aqui está a montanha. Here is the mountain. Aqui, here, está, is, a montanha. The mountain, beleza? Essa frase não tem muito segredo. Próxima. Olha aqui, ó. Check here, look. Gente, no português, uma outra coisa que é muito comum é quando a gente está mostrando alguma coisa, a gente usa muito essa palavra ó, tá? Esse ó, ele é uma contração do verbo olhar, tá? A gente está querendo dizer assim, seria o mesmo que falar assim, olha aqui, olha. Mas, como isso daria muito trabalho, a gente só fala assim, olha aqui, ó. E esse ó, ele quer dizer look. Por isso que a tradução seria, olha aqui, check this out, look. Olha aqui, ó, check here, look. Beleza? Então, é só uma maneira da gente apontar alguma coisa quando a gente está querendo mostrar alguma coisa para alguém. Próxima frase que ele fala é, a minha ideia aqui é espalhar pelo planeta mesmo. My idea here is to spread them across the planet, really. Vamos lá, parte por parte. A minha ideia aqui, my idea here, então a minha, my. Idea, ideia, aqui, here, beleza? É espalhar, is to spread pelo planeta, across the country, across the planet, desculpa, country é país, across the planet, really, mesmo. Vamos lá para a pronúncia agora. A minha ideia aqui é espalhar, não é espalhar, é espalhar pelo planeta mesmo. A minha ideia aqui é espalhar pelo planeta mesmo. My idea here is to spread them across the planet, really. Com vários formatos e tamanhos, tá, Deus? Então, ele tá falando com Deus, certo? In many shapes and sizes, alright, God? Parte por parte, de novo. Com vários formatos, in many shapes e tamanhos and sizes, tá, Deus? Tá, Deus? Tá, Deus? Alright, God? Esse tá, gente, o tá, ele é, de novo, né? Brasileiro gosta de economizar quando tá falando com os outros. Brasileiro é muito mão de vaca. A gente fala, a gente, em vez de falar está, a gente vai falar somente o tá, tá? Então, quando ele fala aqui na frase, com vários formatos e tamanhos, tá, Deus? Ele tá falando assim, está, Deus. Por quê? Isso daqui também é uma maneira mais curta de falar está bem ou está bom, Deus. Is that alright, God? Is it okay, God? Tá? Então, esse tá é uma maneira da gente pedir pra gente confirmar alguma coisa com alguém, tá? Então, vamos lá. Com vários formatos e tamanhos, tá, Deus? In many shapes and sizes. Alright, God? E aí ele fala, o senhor, you, sir, fique à vontade. Feel free. Suit yourself. Feel free to do whatever you like. Quanto a isso. Então, o senhor, fique à vontade quanto a isso. You feel free to do whatever you like about this, tá? Vamos lá, o Senhor. Quando a gente está falando com Deus, a gente fala o Senhor. E aqui deveria ter um S maiúsculo, eu errei na digitação, mas tudo bem. O Senhor, né, Deus, no caso, you, fique à vontade. O que, que é fique à vontade, gente? Quando a gente fica à vontade, é porque a gente faz o que der vontade na gente fazer, tá? Então, por exemplo, quando alguém chega na sua casa, você fala assim, a casa é sua. Fica à vontade, tá? O que isso significa? Significa
é que a gente está convidando a pessoa para entrar na nossa casa e que a gente está falando que it's your house, you can suit yourself, do whatever you like, you can feel comfortable here, don't worry about like being annoying or whatever, you can suit yourself. Então, é basicamente isso. Quando a gente fala fica à vontade, a gente está querendo que a pessoa se sinta bem e que ela faça o que ela quiser, beleza? É uma maneira educada da gente falar para a pessoa que ela não precisa se preocupar em ser uma chateação para a gente, tá? Então, o senhor, fique à vontade quanto a isso. About this. Aí ele segue falando. E o legal da montanha é que você pode subir aqui, ó. And what's cool about the mountain is that you can climb it. Here, have a look. Vamos lá, parte por parte de novo. E o legal da montanha, and what's cool about the mountain, é que você, is that you, pode subir de novo, tá? Não vai falar esse R no final de subir. É pode subir. E outra coisa, no final desse pode, a gente não fala pode, a gente fala pode, tá? Pode subir, can climb, aqui, here, ó, de novo, have a look, take a look, look, enfim. Você tem uma vista maravilhosa, né? You have a wonderful view, don't you? Parte por parte. Você tem, you have, uma vista maravilhosa. Uma vista maravilhosa. A wonderful view. Né? Don't you? Gente, mais uma vez o brasileiro está economizando quando ele usa a palavra né. Tá? O que é né? Né, gente, é uma maneira mais fácil da gente falar, não é? Isn't it? Isn't it? Cadê o... Tá, então quando vocês ouvirem uma pessoa usando a palavra né, principalmente quando ela tá falando então, né, no final da frase, né, quando vocês ouvirem uma pessoa usando a palavra né, ela tá te perguntando o equivalente a isn't it? Ela tá pedindo uma confirmação para aquilo que ela acabou de falar. E isso pode ser realmente para pedir uma confirmação, ou então pode ser só para ela pensar um pouquinho mais, para ela dar continuidade. Em vez dela falar, não sei o que lá, ela fala, né? Meio que afirmando aquilo que ela acabou de falar. Então, aqui a frase, você tem uma vista maravilhosa, né? A gente pode traduzir como, you have a wonderful view, don't you? E o legal, gente, de novo, vou falar mais uma vez pra vocês. O legal desses vídeos é justamente isso, tá? Porque vocês olhando essas transcrições aqui, e vocês olhando a tradução, vocês pegando, tá? O que cada coisa significa, vocês vão começar a entender esse tipo de coisa aqui, tá? Esse né, esse ó, a questão da pronúncia, de você falar pode subir em vez de pode subir, tá? Então, é muito legal de vocês assistirem esse tipo de vídeo em português para vocês começarem a pegar esse tipo de manha, tá? Esse tipo de esquema da língua portuguesa. Vamos lá, então. Aí ele fala, e mais por conta da localização também. Especially due to the location too. Então, ele está falando assim, essa frase aqui, ela é uma continuação da frase anterior, tá? Ele fala assim, você tem uma vista maravilhosa, né? E mais por conta da localização também. Especially due to the location too. Por quê, gente? Porque quando você sobe uma montanha, você fica no alto. E quando você fica no alto, você consegue ver muita coisa e geralmente a vista é muito bonita, tá? Então, por isso que ele está falando que é por conta da localização. Continuação, então, da frase anterior. Vamos lá, parte por parte. E mais, por conta, especially due to, por conta é due to, tá?
E mais, é uma maneira de você falar. É realmente isso, especially, tá? Nesse caso. E mais por conta da localização também. Especially due to the location to. Você tá dando uma explicação daquilo que você fez. Da localização, the location. Também, to. Uma coisa que vocês já devem ter percebido, gente, é que tem muita palavra do português e do inglês que são muito parecidas. Então, por exemplo, se a gente pega uma palavra como localização. Localização, em inglês, é the location. Então, é uma coisa muito parecida, tá? É só mudar praticamente a pronúncia. Mountain é montanha, tá? É muito parecido também. Teve uma outra que já apareceu aqui. É espalhar pelo planeta. Planeta, planet, é bem parecido. Então, isso também é legal de vocês perceberem, porque mesmo que vocês nunca tenham ouvido falar nada do português, se vocês começarem a prestar atenção nessas palavras, que elas são iguais praticamente no português e no inglês, muitas vezes vocês vão conseguir entender o contexto daquilo que está sendo falado, e isso vai ajudar vocês a entenderem o fio da meada, o que, que a história tá falando e tal, tá? Por isso que também é importante vocês tentarem entender o máximo possível, porque às vezes vai ter algumas palavras que são parecidas com o inglês ou com o espanhol, ou qualquer que seja a sua língua materna, e isso vai ajudar vocês a entenderem o que tá acontecendo ali na hora, tá? Vamos continuar então. Ele fala, mais por conta da localização também, que é bem legal. Bom, é isso aí, a montanha. Eu pensei nisso. Então, gente, ele tá fazendo uma apresentação. Nessa hora ele fala assim, which is very nice. Well, that's it, the mountain. That was my idea. Então ele tá terminando aí a parte dele da apresentação, tá? Vamos parte por parte. Que é bem legal. Que é bem legal. De novo, não é que é bem legal. É que é bem legal. Que significa, em inglês, which is very nice. Bom, well, é isso aí. That's it. É isso aí. É isso aí. That's it. A montanha. The mountain. Pensei nisso. I thought about this. That was my idea. That's what I came up with, tá? Pensei nisso seria I thought this. Mas isso não faz sentido no inglês. De novo, gente, é muito importante vocês começarem a entender essas diferenças entre uma tradução literal e o sentido real da coisa, tá? Então, quando vocês estiverem aprendendo português, é importante que vocês comecem a entender que separadamente as palavras podem significar uma coisa, mas quando elas estão juntas, elas podem formar expressões que têm um significado diferente. Então, pensei nisso seria literalmente em inglês I thought that, mas isso não existe. Então, that was my idea é a tradução ideal disso que foi falado. Beleza? Depois que ele termina de fazer a apresentação dele, então ele vai receber um feedback, tá? Feedback é uma palavra que a gente emprestou do inglês, só que a gente fala ela com o sotaque brasileiro, tá? Então, em vez de a gente falar feedback, como seria de verdade, a gente fala feedback, tá? E é isso mesmo que vocês estão pensando. Feedback, tá? Feedback. Então, ele, depois que ele termina a apresentação, ele começa a receber o feedback dos amigos anjos e de Deus, tá? Então, uma pessoa fala, não lembro quem agora, fala, olha, adorei a montanha, viu? Adorei a montanha. Look, olha, adorei a montanha. I loved the mountain. Viu? Esse viu, gente, é do verbo ver.
Ver é igual a to see. Mas, nesse caso, mais uma vez, tá? Nesse caso, essa palavra tem um outro sentido. Ela quer dizer o equivalente a, you know, got it, esse tipo de coisa. Então, é uma confirmação, vai? Vamos falar assim. Olha, adorei a montanha, viu? Adorei a montanha. I love the mountain. Ele fala, ah, que bom. Oh, cool. Gente, brasileiro não fala assim, oh. A gente fala, ah, tá? Ah, que bom. Beleza? Então, oh, cool. Que bom seria that very good, that's so good, etc. Tá? Aí uma outra pessoa também fala, adorei a montanha. E, de novo, gente, ó. Todas essas vezes que vocês estão vendo uma coisinha azul aqui, é porque é um pronome que em português a gente não coloca, mas que em inglês a gente colocaria, tá? Adorei a montanha. Que máximo! How great! Máximo! Tá? Literalmente, seria maximum. Tá? Mas, de novo, aqui ele tem um outro sentido. É de uma coisa que é muito legal, muito boa. How great, how wonderful, how amazing, etc. Que máximo. Ótimo, um outro anjo fala. Ótimo, wonderful, ótimo. De novo, gente. Ótimo. Ótimo. Em inglês seria optimal. Tá? Ótimo, optimal. Mas isso não faz sentido para vocês. É, então, de novo, não é uma tradução ao pé da letra, mas é no sentido de wonderful, tá? E nessa hora, um outro anjo começa a dar uma ideia. Ele fala assim, é, e podia lançar uma com uns gelinho em cima. Vamos lá. Yeah, and we could launch some with some ice on top. É, yeah, e podia lançar, and we could launch umas, some, with ice on top, com um gelinho em cima. Primeira coisa, vamos ver a pronúncia. É, esse é tranquilo, e podia lançar. E podia lançar. E podia lançar. Tá? Não é e podia lançar, e poderia lançar, é e podia lançar umas com um gelinho em cima. Umas com um gelinho em cima. Gente, vamos lá. Uma outra coisa que vocês também precisam saber sobre brasileiro e sobre português brasileiro. Nessa frase tem a palavra gelinho, tá? Que é gelinho? Gelinho é, na verdade, a palavra gelo. Tá? Gelo em inglês é ice. O sufixo inho ou inha é uma coisa que nós brasileiros, a gente usa muito isso. A gente usa demais isso. E tem gente que até tira sarro do brasileiro, principalmente pessoal que fala espanhol, eles tiram sarro do brasileiro porque a gente fala muito coisa com inho. Então, gelinho, parquinho, pedrinho, que no caso sou eu... É grandinho, até grandinho. É, uma coisa que vocês provavelmente estranhariam é escutar, por exemplo, uma frase assim. É, imagina que alguém chega e pergunta assim, o parque é muito grande? E aí alguém poderia responder, olha, é grandinho. Isso é muito estranho para vocês, porque seria o equivalente a eu falar assim, is the park very big? E a pessoa responder, well, it is a little very big. Tá? It is a little very big. Seria mais ou menos se você falasse isso. Isso não existe para vocês, tá? Mas por que a gente faz isso? A gente usa esse inho ou essa inha para suavizar o significado da coisa. Então, por exemplo, se eu vou falar Pedrinho, eu estou falando de um Pedro que eu gosto, por exemplo. Então, ah, o Pedrinho,
aquele cara engraçadinho, não sei o quê. Então, geralmente, a gente usa esse inho, esse diminutivo, para suavizar, para demonstrar que a gente gosta daquilo, proximidade, etc., tá? Grandinho, por exemplo, nesse caso, é uma coisa que ela não é nem muito grande, mas nem pequena. Então, é uma coisa que ela é relativamente grande, ela até que é grande, mas ela não é tão grande. Então, a gente fala, olha, é até que grandinho, tá? Então, não é enorme, mas também não é pequeno. Não é médio, é grande, tá? E nesse caso aqui, que ele falou gelinho, podia pôr uns gelinho no topo. Por que ele tá falando assim? Porque ele tá dando uma opinião dele em cima da ideia de um outro anjo. Então, ele não quer parecer muito mandão. Ele não quer parecer que ele não gostou da ideia do outro. Ele quer dar a entender que ele gostou da ideia e que ele só tá dando uma opinião dele de como pode melhorar um pouco. Então, ele fala assim, eu podia lançar uma com uns gelinhos em cima. Ou seja, é só um detalhezinho, um pequeno detalhe que ele tá querendo colocar ali, que ele tá dando a ideia de colocar no projeto do outro anjo, tá? Então, ele podia lançar umas com um gelinho em cima, é tipo assim, we could have some with a little ice on top, beleza? Então, preste atenção que brasileiro usa muito esse inho aqui no final, tá? Aí alguém responde, gelo é legal, ice is cool. Gelo, ice, is, legal, cool. Né? Olha de novo o né aí. Não é? Isn't it? Não é? Né? Isn't it? Aí um outro anjo fala assim, até pensei, podia ser legal também o contrário. Também podia ser legal o contrário. I was thinking, the opposite could also be cool. Vamos lá, parte a parte. Até pensei. Até pensei. Até pensei. I was thinking. Aqui, gente, de novo, tradução literal seria I was even thinking. Mas, tá? A ideia aqui é I was thinking. E aí aqui entra uma outra coisa que também é interessante vocês saberem. A gente não fala as coisas na mesma ordem do inglês. Então, eu vou traduzir de acordo com cada parte aqui. Também é also, tá? Podia ser legal, podia, na verdade, é could. Ser legal é be cool. E o contrário é the opposite, tá? Também existe a palavra o oposto em português. O oposto, tá? Mas a gente usa mais o contrário. Só uma ideia que eu vou jogar aqui. Fogo. Então, just an idea I'll throw out there. Fire. Vamos lá, parte a parte. Só uma ideia, just an idea, que, that, eu vou jogar aqui. Eu vou jogar aqui. De novo, gente, não é eu vou jogar aqui. É eu vou jogar aqui. I'll throw out there. Jogar é to throw. Aqui, here, I vou, go. Então, literalmente seria I go throw here. Mas isso não existe, então, de novo, é importante vocês saberem as expressões, tá? Fogo, fire. Só uma ideia que eu vou jogar aqui. Fogo, just an idea I'll throw out there. Fire. Saindo de dentro da montanha. Então, o fogo saindo de dentro da montanha. Spilling out of the mountain. Saindo de dentro da montanha. Spilling out of the mountain. Alguém fala, fogo? Fire. E aí, Deus pergunta, e vai chamar como? Vai chamar montanha também? Ou não? And how will we call it? Will we call it mountain too? Or not? Então, e... And, how will we call it? Vai chamar como? Então,
De novo, o we e o it a gente não precisa no português, porque a gente sabe que eles estão falando deles mesmos e que eles estão falando de como eles vão chamar a montanha, tá? Então, vai chamar como? How will we call it? Vai chamar, will we call it mountain, montanha, também, to, ou não, or not, tá? Esse or not, de novo, é para pedir a opinião das pessoas, pedir confirmação, etc. E aí o anjo responde, esse negócio que sai fogo é Jaime. This stuff that releases fire, well, Jaime. Jaime é um nome aqui no Brasil, é como se fosse, por exemplo, John. Então é como se ele estivesse falando que, né, eles, como eles não criaram nada ainda, como tudo é novo, eles estão dando nome para tudo. Daí Deus perguntou para ele, e como que vai chamar essa montanha que sai fogo aí do meio? O cara fala, é Jaime, é John. Então é a ideia que ele teve pro nome. Vamos lá. Esse negócio, this stuff, this thing, que sai fogo, that releases fire, sair é to get out, tá? Sair é to get out. Mas, nesse caso, a montanha solta fogo. Ele falou que sai fogo porque dentro da montanha tem fogo e o fogo sai. Ele sai de dentro da montanha. Por isso que a melhor tradução aqui seria mais ou menos that releases fire, tá? Esse é não é traduzido como is, é traduzido como well, tá? Porque ele tá falando, ele tá pensando. Então, em português, gente, no Brasil, a gente não fala, quando a gente quer pensar alguma coisa, a gente fala, tá? Por isso que, inclusive, às vezes, se vocês escutarem um brasileiro falando, vocês podem, inclusive, escutar ele falando, I work at the supermarket, porque é a maneira que a gente tem de preencher o silêncio enquanto a gente está pensando o que a gente vai falar, tá? Então, esse é aqui não é no sentido de is, é no sentido de, well, da pessoa pensar, tá? Aí Deus fala assim, a erupção do Jaime, não. Vamos de vulcão, a erupção do vulcão. Vamos lá, então. Jaime's eruption? No. Let's go with volcano. The volcano's eruption. A erupção? The eruption. Ou eruption, no caso, porque a gente está falando da erupção do Jaime. Do Jaime é Jaime's, tá? Não. No. Vamos de. Gente, para facilitar para vocês, quando vocês verem esse DE aqui, vocês podem traduzir como no inglês seria de, tá? Então, vamos de vulcão. Let's go with volcano. Vulcão. Vulcão. Essa palavra é difícil. Vulcão. A erupção do vulcão. A erupção. Erupção. Tem que fazer esse p, p, p com a boca. Erupção. Ps, ps, psão. É até engraçado. A erupção do vulcão. The volcano's eruption. Perfeito. Muito melhor. Perfect. Much better. Opa. Aí a pessoa confirma, né? Fogo saindo daqui, ó, né? Fire, getting out of here, right? Então, fogo, fire, saindo, getting out, daqui, of here. Ó é, de novo, aquele look, né? Right, isn't it? É, aí, ó. Então, de novo, gente, ó. É, yeah. Aí, there, ó, look.
Então, gente, a gente vai parar por aqui. Acho que já deu para vocês aprenderem bastante com esse vídeo. Mais uma vez, eu vou pedir para vocês darem um like nesse vídeo, para vocês compartilharem esse vídeo com outras pessoas que possivelmente podem estar querendo aprender português. Vou pedir também para vocês se inscreverem no canal e se vocês não quiserem perder nenhuma dessas aulas que vão ser gratuitas, que vão te ensinar a falar o português de verdade, real português, real easy. Então, é só vocês se inscreverem e ativarem a notificação para o meu canal, beleza? Então, essa foi a lição, a aula de hoje, dessa semana. E eu vejo vocês, então, com mais uma aula gratuita na semana que vem. Espero que vocês tenham gostado, agradeço a atenção. Se vocês quiserem comentar alguma coisa, tiverem alguma dúvida, coloca aqui embaixo a dúvida que vocês tiverem, comenta aqui no vídeo que eu respondo todas as dúvidas de vocês, tá bom? Se vocês não me seguem ainda no Instagram, também podem me seguir na tag Learn Portuguese Online. E é isso. Até a próxima, então. Falou!